Bruxismo ou tensão acumulada? Os músculos masseter e temporal são responsáveis pela força da mordida, mas também carregam tudo o que você tenta controlar: raiva, autocobrança e tensão mental. Quando você range os dentes, é o corpo tentando expressar o que a mente segura. É como se a sua mandíbula quisesse dizer: chega de segurar tanto. Uma das várias técnicas importantes da terapia somática é uma massagem suave nesses músculos que ajudam a mudar o seu estado emocional e a diminuir a confusão mental. Agora comenta e me conta aqui se tu também range os dentes.